Super Earth, our home. Prosperity, liberty, and democracy. Our way of life. But it doesn't come free. It is every man, woman, and child's duty to protect our home, our culture, and our families. Why not make the most important decision of your life? Make the safety of your family a personal responsibility and prove that you have the strength and courage to be free. Join the Helldivers. Travel the galaxy. Visit the capitals. Meet unusual people and represent the Federation. Secure the resources we need to preserve our way of life and create a future for Super Earth. Spread managed democracy throughout the galaxy. Become more than you are. Become a hero. Become a legend. Ora, boas pessoas, sejam então muito bem-vindos aqui a um gameplay da PSN Plus. Temos aqui o Helldivers, que é o jogo oferecido, um dos três jogos oferecidos este mês. Estamos aqui já no gameplay. Parece-me ser um jogo muito interessante. Pelo menos dos três jogos que é oferecido, é o único que tem melhores gráficos. Ok. Get down! Go to the chopper! Chibrante. Ok. E ele vem na boca. E o gajo cheio de sangue. Coitado. Ok. Está certo. Ok, não tem balas ainda. Ok, temos de passar de Phoenix aqui pelo instrutor Robo 84. Tá? Ele fala com a gente, está-se bem, siga para bingo. Somos amigos, amigos na mesma. 11,89%, está-se bem. Ok, filho, está-se bem. A gente não vai morrer. Ok, pega na caixa de munições para recarregar as munições. Parece-me bem. Tormenta vazia. Resolve a questão recarregando a arma, ok. Reloading. Yeah, baby. Agora temos de destruir estes gajos. Ora, L2. R2 quer dizer. Um já foi. Ixi, casar olho. Está-se bem, este gajo vai se habituando. Mais um reloadzinho. Ok. Tá. Aquilo ali que está. Ah, já foi. Estava difícil. Temos aqui mais dois. Ok, temos o laser, que mostra onde nós estamos a fazer mira. Fostes. Ok, então. Toma. E falhei. Ixi! Não é cagativo! Tem uma certa dificuldade. Ora, aqui temos outra zona de treino. Vai-nos ensinar a mandar granadas. Parece-me bem. Fracasso? Desde quando, amigo? Ah! Agora temos de estar naqueles. Mantemos mais pressionado. Que é para ver se vai mais para lá para o fundo. Ok. Mira certa. Bombs away. Manda lá, vá. Filho. Está com a granada. E vai ela. Foi fixe. Temos profissionais em granadas. Isto é o que é? Munições.
Ok, então vamos lá. Opa! A ideia não era matar aquele inocente, mas. Ixi! Ok, reload. Boa! Boa! Que zarolho! Ixi! Ok, então sei que matei os gajos. Siga! Não interessa, vá, siga bebinho, mata-se tudo. Mata-se tudo, pá, isso é um espetáculo. Bora. Ok. E agora? Correr? Faz sprints, diz o gajo, esse sprints. Vai, abre lá a porta, filho. Sprint, a viste. E aqui parece o bico L. E agora? Ok, posso não tirar para o chão. Eixi! Carnudo! Está-se bem? Estou vivo, é o que interessa. Treino básico completo. Muito bem, eu sou recruta. Pessoal, eu sou recruta. Ora. O que é isto? Estamos fora do campo de recruta. Pelo menos da base recruta. Estamos cá fora, mas estamos ainda a fazer treinos para os vistos. Ok. Chamar pelo rádio. Muito bem. Parece-me bem. O que é que o nosso amigo rádio faz? Está equipado com um sinal luminoso. Vai manter pressionado. Ok, solta. E depois triângulo. Muito bem. Vamos lá ver. Lançaste esta bocaria. Mesmo ali para o meio dos gajos. Mais ou menos para o meio. Ok. Isto deve ser um airstrike. Está-se mesmo a ver, né? Ou não? Será? Não? O gajo lembra que é uma coisa. Ah, munições, ok. Pelos vistos, é a gente a pedir munições. Ok, ainda cá. Está fixe, tá? Erro. Ok, não, temos de matar aqui os gajos. Parece-me bem. Airstrike. Agora sim, airstrike, está ali acima. Pode ser para aqui. Foi um bocadinho fracassado. Ele tem razão. Um bocado fracassado. E vamos mandar para onde? O airstrike? Para aqui, para o meio. Pimba! Agora sim! Brutal! Corti o airstrike. Foi nice. Muito nice. E agora, o que queres que eu faça, filho? Tem de ser mais aos outros, né? Está-se mesmo a ver. Ok. Posso pedir mais umas cenas combinações aí. Ok, minha trimetralhadora, está-se bem. Vamos mandar esta bocaria para onde? Tá. Está-se bem. Vamos mandar ali para o molho. Vai ser uma minha trimetralhadora. Get down! Ei! Chegou mesmo em cima da minha boca! Uou! Então, então! Ixi, coitado! Tudo carcomido! Pelos vistos, a nossa mini metralhadora mata tudo! Até a nós! Mas pronto! Holograma! Mais uma combinação! Vamos lá então! Chamar pela rádio! Ixi, tudo carcomido! Ixi! Calma, boiado, calma, calma! Aí está. Ok. Parece-me bem. Vamos pôr-nos no caraças mais velho.
E está. Parabéns, diz o gajo. Nós todos carcomidos, parabéns. É o que interessa. Passamos esta fase. E agora? Ok, temos mapa. Temos mapa, não está mal. Está fixe o mapa. Ora, vou para aqui. Cheira-me bem. Ativar-me isso este terrar, ok. É o que nós vamos fazer então. Vamos próximo. O mapa não é muito grande. Não era bem isso que eu queria fazer, mas pronto. Robô, conta histórias, não? O que é que se passa para aqui? Oh, temos aqui uns gajos, olha. Pum, já fostes. Diz para aqui passear, ali outro. Ah, nada. Fiambranze. Pá, o jogo está interessante. Definitivamente, está muito interessante. Não sou grande fã das câmaras assim, tipo Diablo, mas está interessante, está interessante. Isto é fixe para com os amigos. Sim, calor, já todos ao molho em fé, Deus, tudo é matança. Ok, isto não é para matar. Este não é para matar. Ok, então, deve estar aqui mais um. Onde é que andas? Isto abaixo. Ixi, feio és. Espera. Olha, tia, trouxe amigos. Trouxe o gangue do gajo. Já está eliminado. Isto faz já um reloading, porque senão, opa. Ó, mais um. Tá. Tá aqui ninguém, não? Ali está. Oh, estou a vê-lo, estou a vê-lo. Postes. Não se passa-se nada. Isto não faz. Olha ali mais um. Ixi, isolou. Ih, reloading. Ih, ele trouxe o gangue dele. Ih, reloading. Isto é muito mal. Amigo. Ok. Estamos. Pronto, ok. Pelo menos matamos um. Estamos um bocadinho aflitos. Ok. Onde é que eles andam? Onde é que andam? Fostes? Ixi! Running low, diz o gajo. Estamos com. Temos que pedir munições, porque senão. Mais um. Calma, velho, calma. Pessoal, o jogo está muito interessante. Vamos talvez ficar por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Pessoal, deixem o vosso like favorito, subscrevam o canal aqui no YouTube, basta fazer youtube.com/cccobi. Procurem-me também no Facebook e no Twitter, basta também procurarem cccobi. Deixem os vossos comentários, sugestões, pá, digam qualquer coisa, digam assim, pá, não é maluco, pá, gostava de ver o vídeo XYZ, eu vou procurar, se puder, e mostro-vos o jogo. Também se quiserem jogar comigo, pá, basta me adicionarem na PSN ou mesmo no Steam, e pá, pode ser que dê para a gente jogarmos juntos. Desde que eu esteja online, não há problema nenhum, jogo seja com quem for, pá. Espero que estão por aqui, aqui é tudo, CC Kobe, over and out, fui!